Fala, socorristas do canal. Passando rapidinho para mostrar a resposta do exercício de domingo, Electrolux LTE12 fazendo barulho. Vamos ver se vocês acertaram. Esse é simples, é bem fácil. Observe o barulho. E o barulho nada mais é que a mangueira de saída solta. E aí ela bate no gabinete. Fica batendo no gabinete. Por isso tem essa abraçadeira aqui que está solta. E na LTE12, em alguns modelos, ela vem com isso aqui, ó, para você prender a mangueira de saída na vara de suspensão. Tá vendo aqui? Então, quando estiver batendo assim, você pode colocar uma abraçadeira, caso não tenha essa peça, para deixá-la próxima da vara de suspensão e tentar solucionar o problema. Esse foi o barulho que a LTE estava fazendo.